Lucas, a nossa aulinha hoje de redação está bem divertida. A gente vai relembrar aquilo que eu te explicou na aula passada. Rimas. Você deve estar lembrado que a tia disse que as rimas são as palavras que terminam com o mesmo som. E que as rimas estão nos poemas, nas poesias e nas palendas, porque nelas existem palavras que terminam no mesmo som. Se liga na próxima telinha e vamos relembrar bem direitinho. Gosto de rimar. Isto é muito bom. Palavras que rimam terminam com o mesmo som. Vamos lá? Vamos rimar. Tubarão rima com camarão. E camarão rima com balão. Balão rima com coração. Gosto de rimar. Isto é muito bom. Palavras que rimam terminam com o mesmo som. Castelo rima com martelo. E martelo rima com cogumelo. Cogumelo rima com chinelo. Gosto de rimar. Isto é muito bom. Palavras que rima termina com o mesmo som. Caneta rima com chupeta. E chupeta rima com pimenta. Pimenta rima com 90. Gosto de rimar. Isto é muito bom. Palavras que rimam termina com o mesmo som. Caracol rima com futebol. Futebol rima com sol. E sol rima com girassol. Gosto de rimar. Isto é muito bom. Palavras que rimam terminam com o mesmo som. Agora chegou sua vez. Rimando as frases de uma só vez. Caco rima com macaco. Cimento rima com jumento. Lata rima com barata. Agora quero ver você mandar bem mais uma vez, respondendo a tarefa de uma só vez. Oh, you make me wanna talk back.